E aí, firmeza? Pra você que já me conhece, bora pra mais um vídeo. Pra você que ainda não me conhece, eu sou Ranger, meu canal é voltado para Airsoft. Deixe o like, inscreva-se no canal, segue a gente em nossas redes sociais, Facebook Galpão, Instagram galpãoairsoft.oficial, Instagram Ranger_Airsoft_SP. E é isso aí, bora pra mais um vídeo monstro. Após um desentendimento, a Rússia entrou em conflito com os Estados Unidos. E por meio de espiões, os Estados Unidos descobriu que a Rússia iria lançar um míssil contra sua embaixada no dia 23/2. E enviou um esquadrão para impedir o lançamento deste míssil. E os russos, para lançar, precisam de um protocolo de lançamento para ativar o míssil, podendo avançar pelo labirinto suspenso, área interna, área externa, rua, cozinha, banheiro, para a sua estratégia. O protocolo está no capô do Fusca. É só pegar ele e ativar o míssil. Agora já vamos começar a primeira missão do dia. Olha como tá a safe, moleque. E aí, vai, bora, vai, vai. Olha como tá a safe. Vamos, pessoal, bora. Vocês acompanharam o clipezinho aí, certo? Bora pra missão, pai. O jogo vai pegar mesmo. O cara tá avançando aqui, ó. Pela direitinha do campo. Tem que pegar lá no Fusca, lá o protocolo, entendeu? Estão avançando a maioria por aqui, ó. Já se passaram 15 minutos! Tiroteio comendo. Você quer tiro, então toma. Mano, pegou não, hein, velho? Tava olhando aqui, você não pegou não. Nele não. Nesse aí não. O cara tá avançando, tem cara lá na área de sniper. Tem lá no banheiro também. E tiroteio, se liga, escuta. Escuta o tiroteio, tio. Você é louco, hein, pai? Tiro demais, mano. Aqui é o time da proteção. Necrotério, tem na cozinha aqui, ó. Tem no coisa aqui, ó. Aí, ó. É o time da proteção. O tiroteio comendo, filho. Deixa vir não, deixa avançar não. É da hora mesmo, do modo que tem, né? Da hora. Eu não tenho nada. O pessoal tá aqui embaixo, aqui, ó. Acabou as vidas, Pedro. As vidas tá no osso aqui, tá acabando já o respawn deles. Era 70 vidas. Aí, ó. Só tem que assinar o nomezinho aqui, ó. Tem o de menor ali, tem os caras aqui. Viuzão aí, ó. Pistoleiro nato. O pessoal subindo pro helicóptero na escadinha aqui, ó. Vamos ver como tá o campo lá, ó. O pessoal avançando aqui na frente, aqui, ó. Pela rua, área do helicóptero. E tiroteio comendo. Comendo solto. Pessoal, agora é o seguinte. Falta ainda mais uns 25 minutos pra acabar o jogo. Acabou o respawn de um time e outro ainda tem respawn. Então quem tá avançando tá com vantagem aí, ó. O pessoal tá protegendo aqui, ó. Agora complicou. Acabou o respawn aí, ferrou. Vamos ver o que vai dar isso aí. Tiroteio comendo. Vamos segurar. Vamos deixar chegar no Fusca aí, ó.
Porque se os caras chegarem no Fusca, já era, mano. Tá morto? Pode sair, acabou o respawn. Você chegou atrasado e o respawn acabou pra te ajudar. Matou os 4 aí. Tá suave, né? Jogou da hora. Tô aqui, ó. Pela direitinha aqui, ó, do campo. É o ponto mais fácil pra chegar no Fusca. Então, tio Ale aí do Dux aí. Fazendo a incursão. O tiro que come, fi. Ó o brother aqui, ó. Puta, mataram o tio Ale. Agora é só esperar eles pegarem no Fusca e subirem para a laje. Aí, já tá o míssil pronto, em condições de, certo? Esperar os caras acionar, moleque. Os caras tá no esquema aqui já, ó. Só falta subir com o acionador. 3 minutos pra acionar! Vamos fechar então aquela entrada lá dentro. Mas não pode chover também, né, mano? Aí queima o míssil. Tá aí, fudeu. Os caras estão avançando pra pegar o protocolo que eles não pegaram ainda. Aqui. Vai. Onde que eu me dou? Lá no fundo. Olha lá dentro. Oxi, se liga. Caralho. Aí, o jogo tá finalizando, pessoal. O míssil tá aqui, ó. Vão pegar e acionar o míssil. Os caras têm 6 minutos pra acionar. Será que os caras chegam, mano? Será que chega? Será que os caras chegam? Mano, você que tá esperando aí no bagulho, os caras chegam ou não chegam? O que você acha? Confia no seu time? Vai chegar? Confiar, né? Tem que chegar. Tem que chegar, tem que chegar. Falta aí vocês aí, mano. Tem que chegar, velho. Aí, os caras tá com o acionador do míssil e sumiu. O cara sumiu, velho. O cara pegou lá embaixo, não sei pra onde foi não, mano. Correu por aí. Oi, grita aí, Kaique. 5 minutos. Desertou. 5 minutos! Era agente duplo. Aciona aí e sai de perto, que nós não sabe como que funciona esse bagulho aí, né, mano? Fecha aí, ó. Escada, porta. Pô, faz a casinha pra acender, né, velho? É. Ali, ó. Só acendeu o rolhão. Protege. Fecha alguém atrás, não. Fecha alguém atrás. Olha aí. Mano. Está frio, moleque. Já era, tá bom. Olha o time russo aí. Parabéns, pessoal. Vamos pro vira agora, tá que segura? Vamos que vamos aí. Isso aí, fi. Tamo junto. Time vencedor aí, moleque. Faltando 4 minutos, hein, mano. Caralho. Vamos pra próxima. Carrega lá rapidão pra gente ir pra próxima já, hein, mano. É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo aqui no canal. Se você gostou, metralha o like aí. Inscreva-se no canal. Tamo junto. Valeu. É nóis e fui.